Salve rapaziada, aqui estamos nós. Eita pantera, ainda agora arrancou. Nem aqueceu o motor, a bichinha, hein, tio? Nem aqueceu o motor. Pois é, rapaziada, aqui estamos nós para mais um videozinho. Desta vez, claro, estou com a GoPro Hero 7 Black, né? Mas desta vez, rapaziada, estou a gravar em 1080x60, estabilizador de imagem, claro, e estou a gravar em Superview. E vamos nós lá para o meio da neve, né? Só que eu hoje, rapaziada, hoje vou protegido, meus amigos, hein? Não sei se vai dar para ver como ela está em Superview, ó. Hoje, olhem aqui, ó. Aí, rapaziada, ó. Hoje eu levo calça térmica, tá, meus amigos? Hoje eu levo calça térmica. A cascata é lá daquele lado que eu costumo ir. Hoje vou aqui para a parte de cima. Vamos ver se eu vou conseguir chegar. Vamos ver se eu vou conseguir chegar com a scooter onde eu quero, tá, rapaziada? Ainda não sei, que eu ainda não fui lá. Aqui vai o DJI FPV. Agora vocês reparem, ó. Olhem aqui. Agora é que eu estou preparado para a neve e para o frio, meus amigos. Nossa, também só dá bom tempo quando eu trabalho, meu. Enquanto eu estou a trabalhar é que dá o bom tempo, meu. Orra. Agora, meus amigos. Valha-me, senhor, não há sorte nenhuma, hein? My brother, não há sorte nenhuma, brother. Até agora é assim, até agora eu estive a trabalhar até uns, sei lá, uns 20 minutos atrás. Só foi sair do trabalho, tá? Já sabia que hoje o tempo ia dar mais ou menos e entretanto o que é que eu fiz? Deixei 3 baterias a carregar aqui do FPV. Deixei o óculo a carregar e, meus amigos, assim foi. Só desta vez foi só chegar a casa, foi só chegar a casa e vestir aqui esta bagaça, meu, tá? Não, rapaziada, hoje pela manhã, imaginem, eu vou falar pelas 8 horas da manhã, tá? Pelas 8 horas da manhã de hoje estavam menos 5 graus. 5 graus negativos. Ah, afinal ainda vejo aqui muito verde ali para aquele lado. Ah, só que para o lado que eu vou, vai ser para a esquerda, vai ter neve. Eu queria ir lá para cima, rapaziada, tá? Vamos ver se eu chego lá com a scooter. Mas não sei, meu. Vamos ver. Vamos ver, rapaziada. Eu vou deixar de gravar em 4K por 60 com a GoPro, porque ela queima muita bateria, meu. A 4K por 60, meu, mais vale gravar a 1080x60. Estão a ver? É, meus amigos, desta vez, ó, olhem que está, meu, tanto frio como ontem. Só que eu ontem, rapaziada, estava com roupa normal. Só que eu ontem estava com roupa normal. Aquela roupa praticamente que eu até vou trabalhar, vejam bem. Agora hoje, meus grandes amigos, estou com camisola térmica.
Estou com calça térmica. Esta calça aqui, ó. Deixem-me tomar atenção que aqui às vezes tem neve, meu. E às vezes vou mostrar-vos. Ainda não tem, tá bom. Mas aqui, ó. A ver, ó. Esta calcinha aqui, rapaziada. Isto é mesmo próprio para ski. Pronto, são as calças que usam o... que usam as pessoas para andarem a fazer ski. Afinal, não nevou muito aqui para cima. É aproveitar agora enquanto não vem aquela neve, rapaziada, que isto vai ficar, meus amigos. Vocês não estão bem a ver. Vocês não estão bem a ver a altura de neve que vai ficar. Isto aqui não é nada, rapaziada. Simplesmente népias. Aproveitar agora, porque depois, meus caros amigos, isto aqui, estrada aqui onde eu estou a passar agora, vocês podem ter a certeza que daqui por um mês, três semanas, isto vai estar, rapaziada, tudo, meu, coberto de neve. Saída, passarinhos. Vós quereis ficar colados aqui na GoPro? Tiriri. Eu não sei se a câmara está um pouquinho levantada. Oh, aqui está a neve. Yuhu, aí vamos nós. Já andamos. Só baixar aqui a câmara assim um pouquinho. Eu acho que ela está muito alta. Está aqui o Mister a trabalhar. Ah, está porreira a bagaça. Eu vou lá para cima, rapaziada. É para lá que eu quero ir. Agora vamos ver. Aqui está a nevezinha, ó. Aqui é preciso ter atenção que há sítios que nem derreteu o gelo. Portanto, vamos ir muito devagarinho, ó, oh, aqui especialmente, ó, oh, nestes locais assim, esta scooter aqui não tem controle de tração, hein, tio, ó, oh, aqui tinha gelo ali. Agora vamos lá ver, tem que deitar atenção aqui à bagaça, hein, rapaziada. Ah, ó, oh, estão a ver, ó. Oh. Já não vai dar, rapaziada, para subir. Estão a ver, ó? É assim, dar para subir até dá, mas lá em cima já tem muita neve, meu. Pronto, já não, nem vou arriscar. Basicamente, vou ter que ir ali para baixo. Oh, oh, oh! Já apanhou o gelo. Ela deslizou. É, rapaziada. Vocês não viram, mas aqui está gelo, olhem. Esperem aí. Opa! Puxar a scooter para arriba. Aqui, ó. Aqui está uma placa de gelo. Aí, ó. Vamos para baixo. Eu vi logo que não ia dar. Agora, ao descer é que é preciso cuidado. Pode ser, é que é preciso cuidado. Onde está seco, maravilha. Agora aqui onde está assim, ó, molhado, tem placas de gelo, meus amigos, por derreter. Foi como aconteceu agora ali, ao dar a volta. A pico a scooter, que vale é que eu estava com as duas pernas, os dois pés no chão. Bom, rapaziada, é isso aí. Vou terminar aqui o videozinho, vou ficar ali por baixo. Vou ir ali para cima, né? Levantar o drone dali de cima. E entretanto, meus grandes amigos, aqui travar antes, onde está seco, que é para passar direto. Prontos, é isso. Aquele beijinho grande à minha fã número 1. Aquele beijinho grande à minha princesa linda. Eu vou ter que ficar por aqui por enquanto. E vamos nós para o meio da neve. Estão a ver? Ó, vocês já vão ver. Caracolas, agora também tinha que estar aqui um caminhão e eu queria ir ali. Está ali o caminhão, mesmo no sítio ali, no lugar onde eu. Opa, e agora ando aqui estes gajos todos a trabalhar, oh, valeu-me senhor.
Eu vou deixar a minha scooter assim aqui, é muito fácil, e vou a pé ali para cima, tá? Andar aqui estes menos aqui a trabalhar, nhanhanhã. É assim, eu gosto de voar de drone, mas não gosto de, meu, pessoas, quanto mais longe possível, melhor, tá? Ah, não é mesmo, rapaziada? Bom, olhem só, quase uns, sei lá, uns 10 minutos pelo menos de vídeo. Desligar aqui a pantera. Uns 10 minutinhos de vídeo. Está claro que depois vou fazer aí uns cortezinhos, tal. E ela não gastou quase bateria nenhuma, né? E eu já estou a ver que por exemplo, para fazer umas viagenzinhas assim mais longas e filmar assim e ter bateria para filmar mais tempo, pôr a câmara a gravar 1080 pelo menos por 60. Prontos, 1080 por 60. Eu acho que a imagem que é boa. Nem precisa do 4K por 60. Que a imagem desta câmara aqui é muito linda, meu. Tá? E ó, meu, o cartão de memória tem, pronto, espaço para gravar até umas 4 horas e meia. O controle está com a bateria cheinha. E, meu, segundo a indicação que eu estou a ver aqui, a bateria da câmara está cheia. Ontem apenas simplesmente ia para gravar um vídeo quando eu estive lá embaixo ao pé da cascata. Era para vos gravar um videozinho, é na ida embora. Tá? Que até, aliás, eu até vos falei lá no último voo, mas depois acabei por cortar, tá? Acabei por cortar na edição. Porquê? Porque liguei a câmara, pus lá a gravar, ela passado eu ali a falar: oi, meus grandes amigos, tudo bom? Como é que vocês estão? E coisa e tal. E pipipipipip, bateria charreu, tá? Por isso é que eu já descobri aqui uma coisa aqui na GoPro, na Hero 7. A melhor coisinha é deixá-la gravar nos 1080 por 60. Porque ela nos 4K por 60, sei lá, meu, ela derrete a bateria no instantinho. Bom, rapaziada, agora é isso aí. Vou tentar ir ali para cima. Então, tentar ir mais lá para o alto. Sei lá, vou arranjar aí um lugarzinho bem lá para cima e vou fazer aqui 3 voos. É isso, aqui me despeço, um grande abraço, fiquem todos bem. E agora, de certeza, sim, vos posso garantir e vos posso falar, sem ter que cortar na edição, que vos vou gravar depois um videozinho a ida embora. Podem ter a certeza, tá? Porque eu agora, por aquilo que estou a ver, ela nem um pontinho de bateria ainda gastou. E já está, sei lá, meu, ela já está a gravar quase uns 15 minutos, portanto, se fossem 4K, já estava a bateria, era meia, rapaziada. Pronto, é isso. Anda ali o mister ali a trabalhar, então, andam a cortar umas madeiras, e eu agora estou aqui preparado. Yeah, agora sim, virei homem das neves. Rapaziada, um grande abraço, fiquem bem. E eu hoje não decidi ir lá para a cascata, decidi vir aqui para cima, que é para vos fazer aí umas imagens lindas, olhem só. Vocês, agora já não ando aí as cabrinhas, né? Prontos. Tá, meus grandes amigos, aquele abraço, fiquem bem então, até ao próximo. Muito obrigado pela vossa presença, a quem chega de novo também. E é sempre bem-vindo, tá? Ok, rapaziada? E qualquer coisa que eu saiba, a respeito de drones, câmaras de filmar, qualquer coisa, qualquer dúvida que às vezes vocês tenham, e, meu, deixem aí nos comentários, não tem problema nenhum. Se eu souber, é preciso que eu saiba, tá? Entretanto, se estiver dentro da minha sabedoria, rapaziada, eu respondo ao vosso comentário e ajudo, sem problema algum. Bom, aquele abração forte da Curacione, vemo-nos no próximo voo e no próximo rolê. Tchau, tchau.